Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Deus enviou o seu profeta, é, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está. E as águias de Deus já voando estão Branham foi seu nome e Deus foi com ele. E Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu. Sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou. A palavra ele pregou. Com fidelidade, com fidelidade. Visto como seu divino poder nos deu tudo que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Lutar com Deus. Irmã Meire, cantando juntamente com o conjunto, em momentos do Tabernáculo da Fé. Deus quer lutar contigo para te abençoar, como fez Jacó no vale de Jaboque. Entra na luta hoje com Deus em oração e não separe dele sem a divina unção para encontrar Esaú. Jacó lutou e orou pelo poder da fé. Seu irmão conquistou. Entra na luta hoje com Deus em oração e não separe dele sem a divina
ao céu. Se queres ter vitórias, venha lutar então. É ficar sempre firme com Deus em oração. Entra na luta hoje com Deus em oração, e não separe dele sem a divina unção. Entra na luta hoje com Deus em oração, e não separe dele sem a divina unção. Entra na luta hoje com Deus em oração, e não separe dele sem a divina unção. Moisés teve paciência com Deus. Deus disse para Moisés: tenho ouvido o clamor do meu povo, tenho visto suas aflições e vou libertá-los, vou te enviar. Tanto o povo quanto o mensageiro tiveram que ter paciência. A aflição é, sem dúvida, uma das orações mais poderosas que existe. A aflição, como filhos de Deus, a aflição sob paciência divina, a aflição com fé, com virtude, com temperança, com sabedoria, com ciência de Deus, resulta em paciência. E isso se transforma em oração. Deus realmente estava atento não somente ao clamor, mas também às aflições do seu povo. O clamor era, sem dúvida, um resultado das aflições. E por isso se tornou uma oração muito poderosa diante de Deus. Se você está sendo afligido, afligida, sofrendo aflições, por causa da palavra, por causa de sua procedência, por causa de sua predestinação, fique sabendo disto. Deus não está indiferente. O cristão ora 24 horas por dia. 24 horas por dia, mesmo dormindo, comendo, trabalhando, no lazer, em todos e quaisquer lugares. A sua vida é uma adoração. Não resta dúvida. Mas Deus, então, necessitou de Moisés. Daí então, nós temos o fato destacado pelo profeta desta era,
na mensagem A Estatura do Varão Perfeito. Moisés teve paciência com Deus. Houve um contraste ali entre Deus e Moisés. Que contraste foi este? Deus lhe mostrou sua glória. Agora estava ali o contraste com o que Moisés estava encarando. O quadro mais horrendo. E, então, Moisés viu que realmente Deus e aquele povo tinham um relacionamento muito profundo. Não tem segurança maior do que você ter certeza que pertence a um povo, que Deus tem relacionamento com aquele povo. Não existe segurança maior que você pertence àquele povo. Por procedência, naturalidade, tem nascido naquilo. Tem nascido neste povo. Portanto, é membro deste povo. Então aí, Moisés viu realmente que não era somente ele que era o interessado por aquele povo. Porque se fosse somente ele não faria nada por aquele povo. Não adianta você estar tão interessada, preocupada com o filho, com a filha. Não adianta. Se Deus não tem uma pessoa no seu quadro, se Deus não tem aquele ente querido pelo qual você está interessado, você faz muito bem interessar, faz muito bem orar, faz muito bem tentar ajudar. Tudo bem. Mas se Deus estiver naquele relacionamento, como estava relacionado com aquele povo, então o trabalho, a disponibilidade de Moisés teria o valor que teve, teria a finalidade que teve. Porque você pode considerar isto. Se Deus não tivesse um compromisso com aquele povo, o que adiantaria Moisés tentar fazer alguma coisa? Enfrentar o poder de Faraó. Com qual poder ele faria isso? Mas Deus, provando a sua paciência, provando a paciência daquele povo, o conhecimento de sua origem, de sua descendência, então mostrou que ele estava também empenhado naquilo e que levaria a cabo o seu propósito, levaria a cabo a sua promessa a Abraão. Então, Deus mostrou a sua glória primeiro para Moisés. Veja só como ele deveria sair realmente convicto, equipado, vindicado. E Moisés, então, não pôde contrastar com Deus. Já vou. Ele já tinha visto a glória de Deus. Agora, você tem visto a glória de Deus ou não? Aí está a questão.
Você já viu a glória de Deus? Nós aceitamos pela fé o que a história bíblica nos registra acerca do sacrifício de Jesus Cristo. Ali está a glória de Deus no Calvário. Como a glória de Deus estava no sacrifício de Abel, que era horrendo. A glória de Deus não estava no sacrifício de Caim, que era belo, que era bonito. Mas estava, sim, no de Abel, que era horrendo, que era sangrento. Então, o povo de Deus tem visto a glória de Deus começando do sacrifício. Porque sem esse sacrifício, sem esse quadro horrendo, jamais, jamais, aquele que for um ladrão salteador, teria chegado ao paraíso. Deus deu experiências, provas para Moisés. Ele disse: Moisés, o que você leva na mão? É uma vara, não? Uma vara, senhor. Num diálogo, como se fossem dois amigos conversando. Sim, dois amigos, de fato. Então o senhor disse: lança esta vara ao solo. E a vara se tornou em serpente. Moisés, naturalmente, ficou perplexo. Oh, meu Deus! O que será isto? E por que isto? E para que isto? Ele disse: levanta-te, Moisés. Eu quero te mostrar que se eu posso converter a vara numa serpente, também posso transformá-la numa forma original. Que eu posso libertar o seu povo, Moisés. Aleluia! Se Deus me pode dar vida natural, Ele pode também me dar vida espiritual. Se Ele pode fazer um objeto se transformar numa coisa tão asquerosa como a serpente, e depois transformá-la novamente à sua forma original, o que ele não pode fazer com este miserável pecador? Por isso, você pensa em ver a glória de Deus. Aí está a glória de Deus. A Maria Madalena, lá no Pentecostes, recebendo a mesma porção do Espírito Santo que a Maria, mãe de Jesus, recebeu. Aleluia! É que ele pode transformar. E que ele pode transformar os nossos corpos abatidos para serem conforme o seu corpo glorioso, com o poder de sujeitar a si todas as coisas. Filipenses capítulo 3, a partir do verso 20. Se Deus pode me conceder o primeiro nascimento, Ele também pode me conceder o segundo nascimento. Amém? Se Deus pode curar este corpo por meio da cura divina, também pode levantá-lo para a sua glória nos últimos dias. Ora, se Deus gosta de curar um corpo sujeito a toda essa coisa
que o nosso corpo é. Deus tem prazer nisto, de habitar num corpo humano. Quanto mais num corpo celestial. Ele tem em si o poder da transformação. Ele tem em si o poder vivificador, o poder da ressurreição. Mas só um fator muito importante que deve ser colocado aí é a paciência. Para esperar isto chegar, para aguardar isto e tomar todos os fracassos, todos os tropeços para o bem. Para o bem. Todas as coisas contribuindo para o bem. Porquanto, como sinal disto, como evidência de que você está nesse relacionamento, dessa estatura do homem perfeito que é Cristo, como sinal evidente, aleluia, você tem paciência. Paciência como Moisés teve. Você deve guardar isto. Se Deus pôde fazer aquilo, Deus pode fazer isto. O desafio que São Paulo fez para com a morte nos mostra claramente que o apóstolo, depois de conhecer de uma maneira experimentada, com experiência própria, sabia de que ele estava escrevendo uma experiência que o Espírito Santo lhe dera, que o próprio Deus o levou a alcançar em benefício da igreja. Deixando essa doutrina fundamental do cristianismo, que é a ressurreição. E assim como Jesus ressuscitou, dentre os mortos, ele, Paulo, desafiou a morte. Onde está a morte, o teu aguilhão? Assim como Jesus ressuscitou dentre os mortos, eu também ressuscitarei. Todos aqueles que dormiram em Cristo ressuscitarão. Eles viveram num campo de paciência. Eles viveram no terreno da paciência. E eles não estão como aquelas almas daqueles que foram sacrificados pelos carrascos, que sacrificaram os judeus, clamando por vingança. E você está dentro deste quadro. Isso inspira a você ter paciência, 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 em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Esperar em Deus, não há.
andar, se precipitar. Com paciência tem que esperar, pois é preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. Com paciência tem que esperar, pois é preciso esperar em Deus. Para tudo tem um tempo determinado, não pode ser antes e muito menos depois, pois quem espera no Senhor alcança, mas é preciso esperar em Deus. É preciso esperar. Preciso esperar em Deus. Não adianta se precipitar. Com paciência tem que esperar, pois é preciso esperar em Deus. Se Deus fez alguma promessa contigo, irmão, e no tempo certo tudo vai se cumprir, e tudo que você pedir Ele te dará, mas é preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. Não adianta se precipitar. Com paciência tem que esperar, pois é preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. É preciso esperar em Deus. Se precipitar, com paciência tem que esperar, pois é preciso esperar em de uma
Yeah.